Boa noite, Brasil! E aí, Doc? Olha, tô gravando esse vídeo aqui para você, hein? O Brasil já vai entender. E aí, rapaz, como é que tá? Tá sentado aí? Tá firme? Legal? Coração pode até matar o corpo físico, mas não mata a alma, não, viu? Vamos lá. Olha, eu quero que você acompanhe aqui. Eu recebi aqui uma mensagem. Eu recebo milhares de mensagens, né? Eu tô aqui no celular, no pau de selfie, propositadamente, para ficar mais informal. E eu quero que você me acompanhe. Eu iniciei essa campanha muito legal para adquirir aquela obra rara lá da Europa. E tenho recebido muitas mensagens. Presta atenção aqui. E aí, Doc, se liga aí, rapaz. Larga a mão de ser molenga. Levanta aí. Brincadeira, viu? A saúde é complicada. Vamos lá, eu quero que você preste atenção comigo aqui. Caro Alcione, permita-me lhe tratar assim, por minha admiração e por ser você meu companheiro diário em fase tão excepcional de minha vida. Como é que tá a tua vida? Você que me acompanha, tá reclamando de tudo? Nada tá bom? Como é que tá? Escuta o Doc aqui que acompanha os nossos hangouts. Presta muita atenção aqui nessa mensagem. Eu explico. Meu nome é. Aí depois você vai entender por que que eu pulei o nome. Tenho 55 anos, paulistano, fui médico cirurgião por 27 anos e possuidor de 4 títulos de especialidade médica. Fui criado em lar católico, espírita, e tive uma formação muito intensa em ciências humanas, biologia e espiritualidade. Muito legal, você deve ter muito conhecimento. Devido à grave doença cardíaca, que requer um transplante cardíaco, estou aposentado por invalidez definitiva e confinado a meu apartamento, aqui no que foi um dia a chamada Cidade Maravilhosa. Há 3 anos, espero o vencimento súbito do meu CPF. Neste período, descobri seu canal aqui no YouTube. E venho alimentando meu espírito com seus hangouts e suas brilhantes considerações e estudos sobre espiritualidade cristã e outros assuntos de interesse mútuo. Obrigado pelo carinho, o Doc. Minha adorável esposa, abraço a ela, parabéns aí pelo seu casamento. Você tem muito mais que uma esposa, tem uma companheira de alma de jornada, pelo que você coloca aqui. Minha adorável esposa, proprietária da empresa deste e-mail, sabendo de minha admiração pelo seu trabalho, me ajudou a fazer o singelo depósito ou seja, claro que eu omiti o valor. Foi um depósito aqui, uma contribuição muito legal para ajudar na aquisição desse livro, dessa obra rara. Peço-lhe que não cite meu nome publicamente, não é o meu interesse. Participarei dos hangouts apenas como ouvinte, pois sou usuário contínuo de máscara de oxigênio e fica muito cansativo dialogar. O Doc está lá, espera de um transplante do coração, precisa de máscara de oxigênio o tempo todo. Se for permitido, participarei com alguns estudos ou perguntas por e-mail a posteriori. Pretendo ser um participante contínuo das suas atividades. Desculpe por me alongar demais. Ah, a título de curiosidade, aí vocês vão saber quem é o Doc nos nossos hangouts, apareço nos chats com o símbolo do Palmeiras. Eu vou lá falar para o meu filho que você torce para o Palmeiras, viu? Ele gosta mais de futebol que eu. Seguido das iniciais OPD. Mas se eu for comentar alguma de minhas colaborações, peço que diga Doc, o que seria um presente, uma grande honra para mim. Então, tô aqui falando Doc, gravando exclusivo para você, Doc, com as iniciais OPD. Desejo bons augúrios nesta nova empreitada e reitero minha estima e enorme admiração fraterna. Abraços do seu amigo. Olha, um beijo de alma para você, cara. Olha, eu não sou muito fã de futebol, não, hein? Vou deixar aqui a mensagem, mas ó. Depois que roubaram tanto, tá aí.
É, mas ainda o esporte ainda vale, né? Tá aqui para você, Doc. Aqui para você animar a sua alma. Aqui o símbolo do Palmeiras. E eu quero aproveitar e ler não só para o Doc, mas para você que muitas vezes reclama da vida. Deixa eu sentar aqui. Vamos gravar aqui. Tem, aqui, ó, isso aqui. Vamos gravar aqui com Maria de fundo. Tá legal aqui essa imagem de Maria. Então a frase do Chico. Já que você falou que cresceu num lar católico, opa, tá sumindo lá a imagem de Maria, mais importante que eu, né? É, um católico espírita, tem uma frase do Chico, acho que você já deve conhecer, se não conhecer, vale a pena você ver depois no Google, mas eu vou contar aqui, que diz o seguinte, que o Chico tinha uma plaquinha na cama, uma frase escrita na cabeceira da cama que dizia isso aqui, ó. Tá aqui, ó. Opa, vamos segurar direito aqui. Tá? Isso também vai passar. E aí perguntaram para ele o sentido daquela frase, e ele dizia que era para lembrar dos momentos difíceis, que aquilo um dia passaria. Mas também era para lembrar dos momentos bons, porque os momentos bons, deixa eu sentar aqui. Eu tenho ansiedade, fico caminhando por tudo quando estou gravando no celular. Que os momentos bons também, mais cedo ou mais tarde, passariam. Muito antes de eu saber dessa frase do Chico, eu dizia uma coisa que eu acredito muito. Crie momentos mágicos nos momentos especiais da sua vida, para que quando a tempestade vier, você possa se regozijar nessas lembranças mágicas. Todos nós deveríamos aprender a criar momentos mágicos da nossa vida para que nos momentos difíceis nós pudéssemos recordar e encontrar forças para continuar a jornada da vida. Cara, que Deus te abençoe, hein? Que você consiga fazer o transplante do teu coração. Independente do que aconteça, mande mensagens para a gente. Que Deus te abençoe. As hóstias de Miguel, de Maria. Ah, no hospital lá! E acha um coração pro Doc aí, em nome de Jesus. Ela ainda tem muito tempo para ficar conosco aqui no nosso canal. Agora, independente da nossa vontade, que a vontade de Deus se cumpra. E que a luz da tua alma, que você cuidar da sua alma, seja acima de tudo o mais importante, cara. Abraço a tua família, a tua esposa, a você. Receber esse tipo de mensagem é o que me dá forças de continuar vindo aqui, fazer esses hangouts e gravar esses vídeos. Um abraço.